Hoje a gente tá aqui no Rio Atibaia, aqui em Jaguariúna. Agora são 8h40 da manhã. Tá eu e meu marido. Falou, irmão? E ele vai pescar hoje com isca artificial e eu tô pescando com isca natural. Vou gravar um pouquinho pra vocês aqui no rio. Ó, um pouquinho do rio pra vocês. Um pouquinho da paisagem. Aqui é um rio bem grande. A isca aqui já tá puxando um pouquinho, mas até agora eu não peguei nada. Acabei de pescar um lambari. O amor tá tirando ali pra mim, ó. Tá gravando aí, irmão? Primeiro peixinho do... Que é piranha? Piranha. Piranha. Ó, já pescou uma. Agora a outra, ó. Nós tá aqui no Rio Atibaia, em Jaguariúna.
Joga dentro do balde nele. E eu consegui enroscar minha vara. Tá crescendo. Ó, a gente tá pescando com tuvira. E agora pegamos um lambari e 2 piranhas.